Então, a gente vai começar essa aula falando um pouquinho do GEF, certo? Que é esse programa que a gente vai trabalhar para fazer análise de rede, né? Então, na aula passada a gente falou sobre a ciência das redes, etc, etc. E a ideia é que hoje a gente comece a fazer isso na prática usando o GEF. Tudo bem? Bom, então o que vem a ser o GEF? O GEF, ele é um programa que foi criado para fazer análise de dados em rede, tá certo? E ele funciona fundamentalmente em memória. Isso faz com que ele seja rápido, mas isso limita a capacidade dele de lidar com os dados, porque você tem que ser capaz de colocar na memória RAM tudo que você precisa, e isso nem sempre é possível, como a gente vai discutir mais para frente, tá certo? Basicamente, então, o que ele faz? Você tem que carregar para ele dados na forma de uma rede, tá certo? Então, para a gente entender melhor como a gente carregaria esse dado na forma de uma rede, a gente vai pegar um exemplo prático de uma rede, tá? A gente vai ver um grafo aqui, tá? Que é esse grafo aqui, certo? Que eu vou usar mais tarde para fazer um PageRank simplificado. Vocês estão vendo o grafo aí? Certo? E a gente vai, no GEF, construir esse grafo. Então vocês vão construir esse grafo comigo, tudo bem? Tá. Então basicamente o que vocês vão fazer? Vocês vão pegar um processador, pode ser o bloco de notas, tá certo? Ou pode ser qualquer processador de texto bruto aí, certo? Bom, e aí vocês vão acompanhar comigo o seguinte: vocês estão vendo que eu tenho 4 nós, concordam? Tá? E eu tenho arestas entre os nós, tudo bem? Quando eu não tenho nenhuma informação específica sobre o nó, eu posso representar o meu grafo só e todos os nós têm arestas, né? Eu posso representar meu grafo só através das arestas. Tudo bem? Então a gente vai fazer uma primeira representação simples desse grafo usando somente arestas, porque todas os nós têm arestas. Tudo bem? Então, como é que eu faço isso? Eu vou criar um comma separated value. Todo mundo sabe o que é um arquivo comma separated value? É um arquivo texto onde cada linha é uma tupla, não é? E as coisas podem ser separadas por vírgula, ponto e vírgula, etc. Tudo bem? E a primeira linha geralmente a gente usa como esquema. O GEF, ele aceita um esquema muito específico, que a gente vai escrever source, vírgula, target. Tem que ser desse jeito, tá? Aí o GEF vai entender que a primeira coluna é para a fonte. Não use, não deem espaço, tá, gente? Para não dar problema. Botem coladinho como eu estou fazendo aí. E a segunda coluna é target, tudo bem? Ó. Aí vamos lá. Vamos começar pelo A. O A tem aresta para alguém? Não. O B tem aresta para alguém? Sim. O B tem aresta para o A, não é isso? Então a gente vai fazer B, A. Então o GEF já vai saber que existem dois nós, B e A. Ele já sabe. E que existe uma aresta entre eles. Tá certo? Por enquanto a gente não está usando peso nas arestas, mas a gente pode usar peso, outras informações. Certo? Tudo bem? Agora vamos lá. Do B para o C. Né? Então, B, C. Certo? Agora o B a gente já matou. Tudo bem? Vamos para o C agora. O C tem aresta para quem? Para o A somente. E o D? Para o A. Para o B. E para o C. É esse o nosso grafo? É esse? Tudo bem. Então agora,
A gente vai gravar esse arquivo, gravem num lugar que depois vocês consigam ler, sei lá, numa pasta de documentos, algum lugar assim, certo? Eu vou gravar aqui em documentos. Eu vou chamar de... Ah, eu devia ter gravado lá onde eu estava mesmo. Deixa eu gravar lá onde eu tô, para não causar mais confusão. Então aqui eu vou gravar, eu vou chamar de... Básico page. Vocês podem dar o nome que vocês quiserem, mas a extensão tem que ser CSV, que é comma separated value, tá? Cuidado se vocês estiverem usando Windows para ele não botar um TXT a mais, tá? Bom, tudo bem? Agora a gente vai entrar no GAF e a gente vai importar esse grafo para o GAF, tudo bem? Como é que a gente vai fazer isso? A gente vem para o laboratório de dados, tá? Aqui é onde a gente importa os nossos arquivos CSV, tá? Então, vocês estão vendo aqui em cima que você pode importar nós ou arestas, certo? No nosso caso vai ser arestas, tá? Se você quiser, você pode botar o arquivo aqui mesmo. Mas eu quis mostrar como é que você importa, porque praticamente você nunca vai criar as coisas no GAF. Você vai ter sempre um programa externo que vai gerar o CSV, certo? Então, importar planilha, certo? Aí você vai lá onde você guardou o teu negócio, tá? Você vai lá onde você guardou. E abre o teu negócio. O meu aqui é... Cadê? Básico PageRank CSV. Tá. Aí ele vai fazer umas perguntas. Por exemplo, ele está perguntando se é separado por vírgula. Ok, é separado por vírgula. Ele até te mostra uma prévia aqui, tá vendo? Aí você está vendo que está ok. Aí você dá próximo, tudo bem? Aí ele está perguntando time representation. Francamente, não sei o que é isso. Por mim, ok. Agora ele quer saber o seguinte: criar nós faltantes. O que, que é isso? Criar nós faltantes significa que quando ele vê que existe uma aresta entre os dois nós e aqueles nós não existem, ele vai criar os nós. É exatamente isso que a gente quer, tudo bem? Então a gente vai deixar o criar nós faltantes, certo? As outras coisas, se tiver mais de uma aresta, não é o nosso caso, autoloop, eu deixo marcado, mas não é o nosso caso, certo? Ele vai criar um novo workspace para isso. Daqui a pouco vocês vão entender o que é um workspace. Vocês podem dar ok. Aí vocês estão vendo que tem duas áreas de trabalho aqui, né? Na verdade eu não devia nem ter mandado ele criar uma nova. Eu vou fechar a número 1 para ficar só uma área de trabalho, que é a número 2. Bom, então vocês estão percebendo agora que ele criou as nossas arestas. E se você entrar aqui na aba de nós, você vai ver também que ele criou os nós. Tá certo? Tudo bem? Bom, agora, o que, que a gente vai fazer? A gente vem para a visão geral, certo? O que, que você vai começar a ver no GAF? Você vai ver o nosso grafo aqui plotado. Tá vendo? Tá aqui o grafo plotado. E se você quiser, você pode mexer as arestas, certo? Bom, aqui embaixo
você pode configurar para ele mostrar algumas coisas, por exemplo, rótulos, certo? Só que esses nós especificamente, a gente não criou com rótulos. A gente só criou com o ID dele. Aí, a gente pode pedir para selecionar aqui nessa chave de fenda aqui, nessa chave de boca aqui, nessa... Você pode pedir para mostrar o ID, tá? Aí ele vai mostrar o ID do ABCD. Estão vendo? Aqui você pode aumentar... Hã? Aqui, ó, nesse onde tem uma pranchetazinha aqui no cantinho. Atributos. Estão vendo aí? Aqui no cantinho, tá vendo onde tem uma prancheta? Aqui dá para aumentar a escala das letras, se vocês quiserem, tá? Tudo bem? Se vocês não quiserem que apareça esse tracinho, porque eu acho que esse tracinho é para dizer que não tem label, você tira o label aqui, que só aparece as letras agora, tá? Tudo bem. Se vocês quiserem deixar que nem essa figura, vocês botam cada um num canto. A, B, C e D. Ok? Tá certo? Bom, tem outros embelezamentos possíveis aqui, certo? Mas essa é a primeira parte que diz respeito a como importar um grafo no GAF. Tudo bem? Todo mundo entendeu essa dinâmica? Para aparecer as letras, você vem aqui nessa prancheta e pede para ele mostrar o ID ao invés de mostrar o label. Ah, é ID nos nodes ou nos edges? Nos nodes. E no edges você marca o quê? Eu não mexi nada no edges. Eu não mexi nada porque eu não preciso mostrar nada no edges. Tá. Bom, aqui do lado tem mais umas opções de embelezamento que por enquanto não me interessam, então não vou mostrar para vocês. Tudo bem? Agora vamos gravar a nossa área de trabalho, certo? Salvar como? Então, na hora que você fez isso, agora você tem um projeto GAF, tá vendo com a extensão GAF? Você tem um projeto GAF. Então a gente vai salvar esse cara com a extensão GAF, tá? Aí você salvou, ok? Então, essa foi a parte da leitura